nesse lugar. Leva o seu comigo. O maior nome que põe a terra nas mãos. O que acontece? E lava seus pés. Oh, aleluia. Já está quem? O que, meu irmão? A unção que vai te abençoar. O que vai fazer? Vai mandar todo mal. Vai sair em nome de Jesus. E a bênção ele. Eu quero ouvir um coral lindo. Pense na unção. Veja a unção. Pregue. Pregue na unção. Louve na unção. Sinta a unção. Ande. Ande na unção. Viva. Viva na unção, cheio da unção. Pense na unção. Aleluia. Quero ouvir você. Sinta. Ande. Viva, meu irmão. Aleluia. Sinta a unção que acaba de chegar. Está enchendo esse lugar. Sorria, cante, chore. Assentado ou em pé, adore. É o som de Jeová. Você pode louvar. Em frente à luta agora. Pisa em cima do leão, rasgue. Com a força de Sansão, tua vitória é certa. Meu irmão, é o som, é o som, é o som. Você pode dizer, meu irmão, que Deus está nesse lugar. Você pode sentir que Ele está aqui. Aleluia. Oh, Deus de maravilha. Eu quero ouvir um coral lindo. Pense na unção. Veja. Pregue. Louve, meu irmão. Sinta. Em nome de Jesus, viva na unção, cheio. Sinta a unção que acaba. Está caindo como chuva, está enchendo esse lugar. Sorria, cante, chora, assentado ou em pé, adore. É o som de Jeová. Em frente à luta. E o urso pelo meio. Tua vitória certa, pode louvar. Meu irmão, é o som, é o som, é o som. Levanta sua mãozinha assim comigo agora e louve o nome do Senhor. Sinta o som que acaba de chegar. Está caindo como chuva, está enchendo esse rio. Sorria, cante, chore, assentado ou em pé. É o som de Jeová. Em frente à luta agora. Pisa agora em nome de Jesus. Rasgue o osso pelo meio. Com a força de Sansão. Aleluia. Pode louvar. Meu irmão. É o som, é o som, é o som. Está descendo aqui. E nada pode impedir. Sobre tua vida, irmão, é o som. Você pode sentir a unção de Deus sobre esse lugar. De Senhor, povo de Deus. Quem tem a paz aí, levanta a mão e diga amém. Olha, gente, eu tava com tanta saudade de vocês.
Tava com muita saudade de vocês. Vim louvar o nome do Senhor Jesus, é uma alegria muito grande para mim. É aqui em João Pessoa. Todas as vezes que eu vim e todas as vezes que eu venho, eu sou muito bem recebida, com um carinho muito grande. E eu tenho certeza que Deus é que colocou esse amor no coração de vocês pela Cassiane, viu? Graças a Deus, porque é o Espírito que está em mim, testifica com o Espírito que está em você, meu irmão. E a gente tem comunhão em nome de Jesus. Amém?